A Brabus trabalha na solução dos seus clientes e realiza todos os processos para que possam iniciar as vendas através dos marketplaces. Muitos negócios nascem a partir de uma necessidade do mercado. Foi assim em 2016, quando dois empresários deixaram os empregos onde trabalhavam para investir no segmento do mercado online. Na prática, a agência Brabus, que eles criaram, faz todo o trabalho online para os parceiros, desde o cadastro e integração, passando pelo comercial, gestão de vendas e logística. A gente oferece desde o cadastro do produto do cliente nas plataformas. Às vezes a gente tenta também fazer algumas readequações, prepara foto, melhora a condição do cliente, então cadastramos, a gente faz toda a parte de negociação com os canais também, buscando, né, taxas também boas para que ele possa, né, ter uma condição e também ter uma margem de lucro. Para armazenamento e transporte dos produtos, a Brabus tem parceiros qualificados que completam esse ciclo comercial. Hoje a gente trabalha com integradoras, né, com RPs e também transportadoras. Né, o que acontece? Eles trazem hoje novidades para a gente, eles vão atendendo, a gente vai abraçando mais clientes e conduzindo eles como trabalhar, essa é a verdade. Nos últimos 4 anos, esse é um segmento que só tem crescido, viu? O grande diferencial da Brabus é oferecer os serviços de marketplace do início ao final de cada projeto. Para o cliente, fica apenas uma preocupação: garantir o melhor produto. O foco do cliente realmente, então a gente prepara ele, coloca ele, o produto, adequa as fotos e tudo mais, subimos eles para os canais de marketplace. Quando a gente sobe ele para os canais de marketplace, a gente então começa a fazer o trabalho de gestão comercial, né? A gente começa a fazer a comparação de preços, busca campanhas para que, né, alavanque as vendas, a gente faz também aquela parte de mídias sociais. Durante a pandemia, por conta da demanda online e da expansão do home office, a empresa cresceu 140%. E os cases de sucesso são vários, viu? Mondial, Casa e Vídeo e Grupo Cremil, por exemplo. Exatamente por conta da carteira de clientes variada, a empresa pretende expandir agora os negócios para fora do estado de São Paulo e ir em busca de outros nichos pelo Brasil.